tudo bem? Olá. Olá, tudo bem?
Certo. Bom dia. Bom, parece que não chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. Traz o motorista. Não, pode ir mais rápido. Olá, tudo bem?
Quase banana comprida, é um real. Thank you.
Bom dia. Olá, tudo bem? Beleza? Bom dia!
Quanto atrasado, motorista. Viu sua tabela? Thank you.
dirijo melhor do que esse motorista com fogo no cu. Deixei lá um par de bainha de chifre pra tu, pô. Olha o carro do Danone, hein? Olha o...